Ai, Oi, ai, Tigres, quem fala aqui é o Tigre Azul. e aí, rinocerontes, aqui quem fala é o rinoceronte azul. E aí, peixes, quem faz aqui é o peixe verde. Ai, ai, mano. Cara, eu mal comecei o jogo. Eu mal comecei o jogo. Bola nasceu. Ai, ai. Ai, ai. Mano, eu mal comecei o ai. Oh. Ai. Opa. Oi, boys. Quem fala aqui é o baixista. Ai. Parece que o jogo virou, não é mesmo? Aham, tá, parece. Calma. Oi, passarinhos, que fala aqui é o pássaro. Nossa! Bora nessa. Ai. Oi, goleiros, que fala aqui é a goleira roxa. Oi, leões, quem fala aqui é o leão branco. Dando like. Ai, ai. Gente, essa luta aqui é bem legal, né, gente? Porque... Sub-Zero versus Nayuto, é. Sub-Zero versus Scorpion é muito maneiro, muito assim. Uhum. Pelo. E a gente vai dar um luta que a gente tá fazendo no Lego, se vocês pedirem essa luta no Lego, viu, gente? Oxi, eu não entendi, mano. Eu me congelei e você caiu nessa. Beleza? Não é aqui. Tô apertando o botão errado. Mano! Cara, tá levado. Oh, meu Deus, ainda assim antes. Pessoal, então é isso. Falou, tigres. Até o próximo vídeo. Tchau, valeu. Foi.